Então, nós temos dentro da orquestra essas várias sessões, e isso em uma orquestra erudita. Nós temos outras formações orquestrais, por exemplo, com orquestras populares que trabalham com música popular por exemplo, a Orquestra Jazz Sinfônica Brasil. Né? a antiga jazz sinfônica do estado de São Paulo, aonde nós vamos ter toda essa parte que eu já falei sinfônica, mais a adição de uh, uma seção de música uh, popular que é composta por bateria, baixo elétrico, guitarra e também uh, uma sessão de big band, né? com saxofones, uh, mais trompetes e uh, essa Conjunção toda que é popularmente e carinhosamente chamada de cozinha. Então, essa cozinha dentro da orquestra sinfônica, é, como a Orquestra Jazz Sinfônica Brasil, que trabalha com um repertório de música popular com uma vestimenta sinfônica. E, um modelo de orquestra uh, sinfônica erudita. Nós temos, por exemplo, a Orquestra Auseste, Orquestra do Estado de São Paulo, é, temos também uh, várias orquestras uh, que funcionam uh, nos diversos estados e orquestras de cordas, com, onde só tem as, uh, os instrumentos de cordas, ou também uh, bandas sinfônicas, onde a maioria é composta pelos sopros. Então, nessa época do romantismo, nós vamos ter, ver o crescimento dessa orquestra, ela vai tomar os palcos, o solista, que agora ele tem que ficar à frente da orquestra é, so, e, e fazer com que o seu instrumento se sobressaia a uma massa sonora de mais de 100 pessoas tocando atrás desse pobre solista, ele vai ter que então aprimorar a sua técnica instrumental e também os instrumentos vão sofrer mudanças para se adequar a essa necessidade expressiva que a música vai exigir nesse período. Então, se antes no barroco a orquestra com solista, por exemplo, nos concertos de Mozart. Né? Podemos pensar num concerto em Sol Maior de Mozart, onde você vai ter um violino na frente de uma orquestra de no máximo 40 pessoas, 50 pessoas com poucos sopros, e ele vai então poder tocar as suas uh, linhas melódicas uh, bem delicadas de uma maneira uh, que ainda. Uh, não exige tanto desse solista em termos de volume sonoro, para depois você, num próximo período já no romantismo, com compositores representando esse período como Tchaikovsky, Brahms, aonde uh, você vai ter uh, um solista na frente de uma orquestra imensa, com teatros cada vez maiores porque o público ele vai descobrir então esse prazer de desfrutar dessa música que antes só estavam ah, restrito aos ambientes ah, privilegiados então a música ela vai se popularizar a música erudita ela vai se popularizar ao permitir o acesso então de Outras pessoas que queiram desfrutar da música. E nesse período, então, os teatros lotam, são construídos cada vez maiores e o solista tem que, então, enfrentar esse enorme desafio, porque ainda não se trabalha com a amplificação eletrônica dos instrumentos. E, tradicionalmente, nós vamos ver que uma orquestra sinfônica em um teatro. Uh, com solista ou sem solista, uh, ela tradicionalmente não utiliza amplificação eletrônica. São instrumentos acústicos que vão contar então com a sua própria caixa acústica do instrumento para produção de som. Claro, a não ser em grupos como orquestras que trabalham com música popular, que o, pr o próprio instrumento exige essa, uh, essa questão da amplificação. Mas então, é, nesse período, nós vamos ver então é, uma grande inovação tecnológica sendo feita, por exemplo, com o formato do arco do instrumento. O arco tradicional, então, até então, no período clássico, é, do barroco para o clássico, já vai sofrer uma alteração na sua forma. Um arco do período barroco, ele é um arco que ele realmente embaixo vai vir uma fita de crina, né? Então, um, a, são, a, a crina vai estar é, posicionada aqui e a parte da madeira vai estar arqueada, então, nesse formato aqui, é, de maneira que uh, o músico, ao segurar esse arco, é, ele vai conseguir produzir no um instrumento sons mais separados do que sons ligados. Então nós vamos ver aqui, agora vamos falar sobre articulação na música.